Tem um vídeo viralizando aí nas redes sociais onde mostra uma dupla que foi pega pelos policiais militares da Rocam Ostensiva, já utilizando as novas motos do programa Rocam Motos. Na trilha sonora do vídeo está a música dos Homens do Caixão. Acompanhe o vídeo. O programa Rocam Motos está na rua com 60 motocicletas do tipo V-Strom, 660 cilindradas, e dessa vez os infratores não conseguiram fugir. Fique por dentro dessa e de outras notícias na nossa editoria de polícia. Eu sou Geise Xavier, do Portal Norte de Notícias.